Cristalia, a Marimar, agora a Mari do Bairro, é o maior sucesso nas Filipinas. Ela foi recebida pelo presidente Fidel Ramos e pela primeira-dama, dona Anelita. A novela Marimar está fazendo o maior sucesso na Ásia. Os filipinos esperam ansiosos agora a estreia da novela Maria do Bairro naquele país. Até a CNN registrou a passagem do furacão Thalia pelas Filipinas.